sozinho não tece uma manhã. Ele precisará sempre de outros galos, de um que apanhe esse grito que ele e o lance a outro. De outro galo que apanhe o grito de um galo antes e o lance a outro. E de outro galo, que com muitos outros galos se cruzem os fios de sol de seus gritos de galo, para que amanhã, desde uma tela tênue, se vá tecendo entre todos os galos. E se incorporando em tela, entre todos, se erguendo em tenda, onde entrem todos, se entretendendo para todos no todo, amanhã, que plana, livre de armação. Amanhã, todo de um tecido tão aéreo que tecido se eleva por si, luz, balão. João Cabral de Melo Neto. Gestão social e gestão de si é o tema trazido pela professora da Escola de Administração da UFBA e coordenadora do Centro Interdisciplinar de Desenvolvimento e Gestão Social, CIAGS, UFBA. Com vocês, Tânia Fischer. Boa tarde. Nesta tarde né, de tantos galos tecendo e. e eu queria trazer, em primeiro lugar, elementos de um território que eu estou desbravando com muito entusiasmo. Esse território tem uma enorme diversidade social, cultural, é, de organizações, de interorganizações. Então, tem uma tessitura nesse território. De muitos galos e muitas galinhas. E esse território tem, entre suas organizações extintas, um quilombo, mas muitos terreiros de candomblé ativos, alguns tombados, de enorme importância, é, outros não tombados. Tem capelinhas dispersas. Que são capelinhas de antigas fazendas, é, quando né, existiam as capitanias é, com sede, né, casa senhorial, a capelinha da fazenda, a senzala. Tem muitos, muitas igrejas pentecostais que uma pessoa foi consertar o meu fogão. Eu tenho uma casa aqui em Lauro de Freitas e disse assim: Eu vim aqui porque soube que a senhora tem um projeto social para dizer para a senhora. Que nós não brigamos com os meninos de Candomblé, não. E se tiver que fazer um projeto que tenha uma aula de trabalho para eu ensinar a consertar fogão, eu digo, o senhor levou um mês para vir na minha casa consertar. Pois é, eu tenho muitos pedidos. E aqui fogão entope muito por causa da, da marisia. Mas quando eu soube que a senhora tinha esse projeto aí da caixa, Minha Casa, Minha Vida, eu quero colocar à disposição a minha igreja, porque a minha igreja não persegue os terreiros. E eu sou pastor e sou consertador de fogão. Esse território tem um comércio muito ativo. Eu passei pelas ruas comerciais agora. Tem um comércio popular muito mais ativo do que hoje tem o Centro de Salvador, abaixo do Sapateiro ou Avenida 7. Esse território tem um centro espírita muito, com muita frequência internacional. Tem o chamado né, espaço em que se é, consome não é o que seriam as ervas sagradas e tem empreendimentos habitacionais da Caixa muitos do programa Minha Casa Minha Vida e para o nosso centro de gestão social chegou um pedido da Caixa e uma incumbência e um recurso para que se trabalhasse dentro dos empreendimentos. Faça qualquer coisa né, de desenvolvimento. Bem, nós temos uma experiência anterior, no Bosco das Bromélias, ali na, na, na CIE Aeroporto, de três anos, em que se fez integração cidadã, integração cultural, integração produtiva. Foi uma experiência localizada, mas numa. Na beira de uma estrada em que não existem poderes locais articulados, como tem aqui. Uma prefeitura muito empreendedora, com este projeto de cidade educativa, de cidade educadora, a quem eu agradeço imensamente o convite e a oportunidade de estar aqui nessa, é, nesse, nessa atividade. E para dizer o seguinte: este território os nossos territórios, que são dois empreendimentos, um no extremo, outro no outro, o Capelão e o Lauro de Freitas ABC, estão os empreendimentos territorializados em um espaço em que existem poderes muito articulados, e eu estou percebendo cada vez mais, em que tem movimentos sociais, em que tem o um movimento negro, em que tem o um movimento das mulheres, em que tem uma história de anterior, e muita história passada que pode ser recuperada e pode ser recuperada para a integração cidadã, a integração cultural e a integração produtiva, que é o que o nosso desafio nos traz, na verdade, estamos aí com a gestão da sociedade, dos territórios, que estratégias de desenvolvimento e que inovações. O que nos impulsiona é o novo, é o criativo, é a co -criação. Podemos mudar? E vem então esse cenário né, de decênio, que é apenas né, emblemático, aí, enfim, é um ponto de referência. Como será a gestão do desenvolvimento territorial daqui a 10 anos? Se hoje nós temos a tecnologia, se hoje nós temos todas essas mutações o tempo presente, que é o que é o, que é o que a gente pode gerir e que é uma convergência entre passado e futuro, né? Quais vão ser esses espaços de prática para os quais nós temos que gerir o presente para que daqui a um decênio a gente esteja, né, conseguindo fazer as conexões nacionais, internacionais, globais, virtuais. O que será virtual daqui a 10 anos exigirá essa categoria ou tudo estará Entrelaçado, ou tudo já estará conectado? Não é? Que campos de conhecimento serão esses dessa gestão cada vez mais interdisciplinar? Eu comecei meu trabalho em pro programas de administração, hoje, nosso programa, nossos programas estão na área interdisciplinar. Cada vez mais o conhecimento é inter, intersetorialidades, interconectividades é, e. Interdisciplinariedades. Né? Que perfis de gestor serão requeridos daqui a 10 anos? Se hoje nós vemos aqui este brilhante político colocar o perfil de agora e do futuro, nós podemos pensar quais serão os problemas daqui a 10 anos do que hoje se qualifica ou se, ou se autodenomina minoria. Existirão minorias? Existirão partidos? partido significa, não é? Como nós sabemos, é, rachas. Como será essa composição num momento? Quais serão os pontos de mutação? E aqui o nosso né, filósofo baiano, não é, já mencionado, o que são pontos de mutação para ele, né? São esses é, limiares, não é? São essas fronteiras, né? E ao mesmo tempo são alavanca. Então, no momento que a gente tem um impasse, que a gente tem uma crise, não é isso, que a gente tem uma situação em que as coisas convergem e causam desconforto porque já foram e precisa se criar um novo né? Então nós temos aí este ponto de mutação para territórios transescalares. Hoje qualquer organização associativa, qualquer movimento está conectado com organizações internacionais. É, nossos estudantes que estudam interorganizações, a Marcha das Mulheres, por exemplo, né, ela é uma organização que vai de uma escala mais micro possível a mais macro. Todas as organizações comportam diversas escalas e nós temos que saber lidar com essa transescalaridade. Esse gestor da sociedade é um gestor de múltiplas escalas. Esse gestor da sociedade tem aquela escala mais micro possível e mais desaviadora, que é a gestão de si. A gestão de si, a gestão de nós mesmos, a gestão de trajetórias de carreira que vão se modificando, que vamos aprendendo né, a compor, a romper. A criar pontos de ruptura, a criar pontos de conexão né? e, especialmente, os pontos de mutação. Então, o que seria o desenvolvimento territorial? Né? O desenvolvimento territorial como uma construção social de altíssima complexidade, né? um sistema de fluxos multidirecionais que tem oportunidades e tem riscos. A vida, a vida tem muito risco. O risco é muito bom. Como disse uma vez aí num filme muito interessante sobre a vida de Chico Buarque e do Lobo. O risco é bom. E nós precisamos correr o risco. Então, essa ação coletiva, de qualquer forma, tem que estar articulada por um projeto de desenvolvimento. O desenvolvimento desenvolver, tirar o invólucro, está lá o potencial desse território que eu ainda não sei Ainda não consegui cartografar o suficiente, embora geógrafos tenham nos ajudado, o que é Itinga, até onde vai, quais são os limites, como é que esses fluxos. O território, que eu, é, completando, tem multinacionais instaladas, que tem muito tipo de organização, como eu já falei, religiosas, culturais, públicas, governamentais, não governamentais, associativas. De os mais variados tipos e escalas de empreendedorismo, em que inovar é muito necessário. Como inovar? Como empreender? Como formar para isto? Que eu acho que é o desafio que a universidade se coloca. E quais são as estratégias não é, de gestão de territórios? Primeiro, precisamos conhecer o território. É que eu estou tentando fazer há mais de um ano, indo a todos os espaços possíveis em que esse território se revela ou se oculta. É, temos que formar para a cidadania, que é, é a integração cidadã. Temos que criar, fortalecer identidades culturais, que é a integração cultural. E temos que ressignificar o trabalho. Está sendo extremamente necessário valorizar o trabalho neste contexto de avanço tecnológico, de novas empregabilidades, de novas formas, porque está havendo uma desqualificação do trabalho e um retardo muito grande em assumir a, o autossustento, em, em assumir a idade adulta. Que eu vejo na minha sala de aula alunos, estudantes, jovens protelando a, a, a vida adulta, porque não tem emprego. Mas, se nós nos acomodarmos em todas as classes sociais e não deixarmos as casas paternas, esta maturidade, essa maturação vai ser mais difícil. Talvez eu tenha tido a sorte em sendo filho de colonos, de terem me dito lá no interior do Rio Grande do Sul: minha filha, 15 anos, você agora é, está na escola normal, vai procurar um trabalho, porque você precisa comprar suas coisas, você vai ter casa e comida. Foi a coisa mais libertadora que eu ouvi na vida do meu pai: que significa, vá à luta. E eu fui da aula numa porão de uma igreja para presidiários que vinham custodiados pelo método Paulo Freire com 15 anos, quando eu me apaixonei pelo pela, pelo magistério para o resto da vida. Então eu acho que isto está faltando porque na crise também gera uma certa acomodação que eu acho que a gente precisa romper. Eu acho que a gente precisa romper. Com esses desafios, com os pontos de convergência que inovar e empreender, todos podemos fazer de alguma forma. Né? E a gestão do desenvolvimento territorial é esse ato relacional né, que vai se estabelecer entre pessoas em espaço e tempos, que são esses que estamos vivendo, objetivando realizações e expressando interesses de indivíduos, de grupos, de coletividades, né, por meio de tecnologias de ação e regulação. E, indo para a conclusão. A construção do desenvolvimento territorial é um processo de alta complexidade que implica em mudança. Acho que temos que aceitar o desafio da mudança de comportamento, de valores e crenças, de ação e de pessoas que somos nós. É o que a gente chama de gestão de si. E aí, fechando mesmo, a gestão do desenvolvimento territorial que compreende inovação, empreendedorismo, governança, governar, não né? horizontalmente. Governabilidade tem que dar soluções para problemas concretos. Não tem transporte, tem que resolver. Tem que resolver o problema dos campos de esporte. Tem que resolver o problema disso, daquilo, daquilo, daquilo. Objetivamente tem, isso é governabilidade. A gestão social tem também embutida aquilo que nós fazemos no CIAGS, que é a educação profissional. E a educação profissional não é só no Instituto Federal, como este aqui. Que são brilhantes organizações de educação profissional. A educação profissional nós temos que ter como uma proposta disseminada por toda a sociedade. No nosso programa, apenas para dizer de onde eu falo, nós temos Minha Casa Minha Vida, com integração produtiva, com aprender a fazer pão no Senai Cimatec e depois criar a tua empresa e criar uma Bike Pão. Né? para vender pão de bicicleta já que para comprar um pão entre entre o, o bosque das bromélias tem que ir a São Cristóvão três quilômetros ou então tem que esperar que venha aquela aquele carro com o pão já meio né então dando um exemplo muitos outros poderiam ser dados muitos outros potenciais né, do próprio território e né, que poderia ser descoberto terreiros de Candomblé nós trabalhamos Tivemos a honra de dar um curso de extensão para gestores durante um ano, com apoio do IFAM, para que os terreiros tivessem, os terreiros tombados de Salvador, tivessem projetos de sustentabilidade. E a graduação tecnológica, que hoje implica em criar um empreendimento como trabalho de conclusão de curso, e a tua residência, o teu próprio empreendimento. Em, eu gostaria muito que a gente pudesse fazer nesse território essa experiência. O nosso MSA é uma especialização, hoje com 27 territórios de identidade da Bahia e com projetos territoriais em desenvolvimento. O mestrado profissional, que estamos aí na sexta turma, com alunos tão brilhantes quanto Paula Ribeiro, a Major Denise, que ganhou aí a medalha aberta Lutz, a Madre. Superiora do Convento de Esterro, hoje superior das Franciscanas do Brasil, tantos outros. E como desafio né, de 2018, o nosso doutorado profissional. Então, eu fecho agradecendo né, ao senhor do Bonfim a todos os orixás e a vocês todos essa oportunidade. Obrigada. Maravilha, professora Tânia Fischer. Então, quer dizer que você começou a ser gestora de si mesma aos 15 anos de idade. Ou antes disso, né? Talvez um pouco antes. Um pouco antes. É. A importância disso, né? É. Dos pais encorajarem os filhos, porque às vezes, né? No carinho que os pais têm, confundem o amor, né, com uma proteção, né? E aí está um grande risco não preparar os filhos para o mundo, né? Acho que tudo tem risco. E digamos assim, quando você teve uma situação de eh, relativa estabilidade, isso gerou também um, um, eu acho a superproteção que hoje faz com que os nossos alunos da universidade, da elite, digam o seguinte: eu não quero me formar porque eu não quero ser um engenheiro desempregado. Eu prefiro ficar enrolando aqui na universidade. Né? E eles estão abrigados pelas famílias com casa, carro, pode levar o um namorado ou a namorada sem problema nenhum, por que, que ele vai sair? Se acomoda. Né? Por que, que ele vai enfrentar o mundo? E será que nós não somos responsáveis por essas pessoas que deveriam estar criando outras alternativas, movimentando? A... Por que, que os, os estudantes não estão na rua com a minha geração foi? Por razões também as mais variadas. Mas eu acho que tem um, uma certa acomodação que ainda é uma inércia né, de um tempo. Em que as coisas estavam mais, mais, muito melhor equacionadas, mas que eu acho que agora me preocupa muito essa elite que não tem outro problema. 80% dos alunos que eu estou uh, entrevistando não querem procriar, não querem ter filhos. Gato e cachorro. No lugar dos filhos. No lugar dos filhos. Por que ter filhos se o mundo está tão complicado? É. Não é? Então, é a primeira vez, e isso não é um problema brasileiro. Eu estou vendo isso na nossa universidade, né? mas isso está um problema internacional. é a primeira vez que a espécie humana desiste de se reproduzir. Isso é muito sério. Quando você tem um gestor que ele não quer gerir, que ele não sabe dividir essas funções, compartilhar, como é que a senhora entende essas outras pessoas que também são gestoras que estão envolvidas no processo? Como trazer esse conceito para o jovem? É, que meio que está anexado a uma zona de conforto e acha que não tem essa necessidade de empreender, inovar e transcender a sua existência. Obrigado. Como esse gerenciamento deles pode causar ou criar mecanismos para a ativação desses territórios e para que eles se interconectem, se intergerenciem nessa relação que possa ativar um território também educativo? Então, a gestão, primeira pergunta: né? pessoas que não querem gerir, pessoas que querem gerir tem escalas de poder tem pessoas que são muito boas gestoras de, de cidades tem pessoas que são podem ir para outros níveis tem pessoas que são muito boas gestão em parlamento tem pessoas que eu estou eu Tânia nunca saí de programa inovador eu seria um desastre como reitora porque eu não tenho paciência para toda aquela questão, né, de que o reitor precisa se submeter, né? Não. Eu meu, meu até eu ganhar o prêmio, me preocupa muito ganhar prêmio, porque ganhar prêmio acabou. Se tornou visível, acabou. Tem que partir para outra coisa, é ou não é? Então, tem a escala possível de cada um. Tem gente que não é realmente para gerir isso ou aquilo. Ele vai ser um subordinado e ele vai gerir a si mesmo, a família, ele, né? Tem a gente precisa de gente também. Que se coloque dentro de escalas de poder e negocie né, essas transações para cima, para baixo e para os lados. Agora, indo para uma proposta, né, vamos estruturar eu acho que aqui a universidade é um espaço que pode se estender não só ao verão, mas para o ano todo alguma coisa que integre dentro dessa formação para gestão territorial. E podemos pensar em um curso de extensão que tanto envolva o pessoal de dentro dos empreendimentos quanto conecte esses gestores com outros, com associações, com movimentos, em que a gente poderá discutir melhor esses temas. Então, eu acho que a gente tem que ter um, um, um cuidado de si, que é o seguinte, você tem que estar preparado. E eu prefiro sempre ter uma hipótese pessimista para tudo. Se tudo é errado, o que é que eu faço? Uma hipótese otimista, tudo deu muito certo, que também tem os seus problemas. Mas quase sempre fica no meio a meio, não fica? Se você tiver três, três níveis de preocupação, você está fazendo a gestão desse possível dos futuros possíveis. Então é o seguinte, vale a pena, gente. Obrigada. Então, fica aqui, fica aqui, eu vou pegar o seu Vale a Pena. Porque eu comecei com o poema de João Cabral de Melo Neto e vou terminar com Fernando Pessoa por causa desse seu vale a pena e dessas transformações que você está propondo. Fernando Pessoa diz assim: Ó oh, mar salgado, quanto de teu sal são lágrimas de Portugal? Por te cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar para que fosses nosso, ó oh, mar? Valeu a pena? Tudo. Vale a pena se a alma não é pequena. Quem quer passar além do bojador tem que passar além da dor. Deus ao mar o perigo e o abismo deu, mas nele é que espelhou o céu.